E o favorito é o documentário sobre a Amy Winehouse. Você gostou desse documentário? Adorei. Muito bom, né? Tocante. Triste, né? Muito triste. Muito triste. Mas, assim, importante, né, também, para quem não é do ramo, entender o tamanho que isso tudo pode ter, né? Que é ser famosa, derrocada, as drogas.